Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto. Sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador. Eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto. Sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Thank you.
sou grato. Divino Criador e o maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. E o maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. E o maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. E o maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. E o maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. E o maior. Eu sinto muito.
divino criador. Thank you.
sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor. Sou grato.
Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Te amo, sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoa, eu te amo, sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador. Sinto muito, por favor, me perdoe.
Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu amo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador, e maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
Perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior.
Senhor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu oro. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto. Eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior, eu sinto. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador.
Sou grato, Divino Criador, Eu Maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior, Eu sinto muito, por favor, me perdoe, Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu amo. Eu sinto muito. Por favor. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu Maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu Maior. Eu sinto. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu Maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu Maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior,
Sinto muito. Por favor, me perdoe.
Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Por favor, me perdoe.
Sou grato. Divino Criador, e o maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. E o maior. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Sou grato.
Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador. Sou grato, Divino Criador, eu amo, eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato,
Sou grato, Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Sou grato.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu amo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu amo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato, Divino Criador. Eu amo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu amo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato, Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Sinto muito. Por favor, me perdoe.
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Thank you.
sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Sou grato, Divino Criador, Eu Maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Eu maior, eu sinto. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior. Eu sinto muito. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior. Eu sinto muito.
Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor. Por favor, me perdoe.
sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu me amo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu me amo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. E o maior. Eu sinto muito. Por favor. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor. Sou grato.
eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor. Sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo.
sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sinto muito.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Por favor, me perdoe.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Sou grato.
Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Eu amo. Eu sinto muito. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, te amo. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu
te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto. See.
Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito.
Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, Eu Maior, eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Sou grato, Divino Criador.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador. Eu maior. Eu sinto muito. Por favor. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, Divino Criador, eu maior, eu sinto muito. Sou grato, Divino.
meu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, eu maior. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo.
sou grato. Divino Criador, eu maior, eu sinto muito.